Amigos do programa Momentos de Reflexão, quarta-feira, 4 de janeiro desse novo ano que estamos iniciando e também ainda celebrando o tempo de Natal. E nós vamos meditar no Evangelista João, no capítulo 1, os versículos de 35 a 42. Encontramos o Messias. Naquele tempo, João Batista estava de novo com dois de seus discípulos e, vendo Jesus passar, disse: Eis o Cordeiro de Deus. Ouvindo essas palavras, os dois discípulos seguiram Jesus. Voltando-se para eles e vendo que o estavam seguindo, Jesus perguntou: O que estáis procurando? Eles disseram: Rabi, que quer dizer mestre, onde moras? Jesus respondeu: Vim de ver. Foram, pois, ver onde ele morava e, nesse dia, permaneceram com Jesus. Era por volta das 4 da tarde. André, irmão de Simão Pedro, era um dos dois que ouviram as palavras de João e seguiram Jesus. Ele foi encontrar primeiro o seu irmão Simão e lhe disse: Encontramos o Messias, que quer dizer Cristo. Então André conduziu Simão a Jesus. Jesus olhou bem para Pedro e disse: Tu és Simão, filho de João. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer pedra. Irmãos e irmãs, costumamos sempre recordar com alegria as experiências de encontros e de partilhas de relacionamento interpessoal. Convivência e outros detalhes são acontecimentos inesquecíveis em nossas vidas. Algo parecido deve ter acontecido com os primeiros discípulos do Senhor. Ficaram cheios de curiosidade e inquietação frente à personalidade e fascinante e atraente do Mestre, até ao ponto de abandonarem o seu antigo Mestre João Batista para seguirem Jesus. E à pergunta: Onde moras? Veio a resposta simples, mas sugestiva, quando Jesus afirmou: Venham e vejam. E ficaram com ele todo aquele dia. O Evangelho não conta o que Jesus fez com eles. Podemos supor que conversaram muito, apresentou-lhes sua proposta do Reino de Deus, e ficaram todos eles apaixonados pela resposta. Certamente, compartilharam também alimentos. Descobriram a grandeza do amor eterno presente no meio da nossa humanidade e do nosso tempo, que é o próprio Cristo. Souberam aproveitar a hora da graça do Senhor, esperar nosso testemunho. Que bom seria se a humanidade inteira se deixasse cativar pela verdade que vem da pregação e do exemplo e do testemunho de Cristo. Estas experiências encheu-lhes o coração de luz e de esperança, a ponto de convidar outros discípulos e o seguimento do Mestre. Perguntemos: somos capazes de experimentar
de forma concreta algum encontro íntimo com o Senhor Jesus? Como conseguimos provocar experiências de encontros em nossas comunidades, nas nossas famílias, nas comunidades, nos nossos ambientes de trabalho? Pois bem, irmãos e irmãs, os evangelhos deste tempo do pós o Natal, todos eles nos levam a justamente a meditar um tanto na figura de João Batista, o precursor da vinda do Messias no nosso meio, que é Jesus. Portanto, vamos procurar, como João Batista, ficar um pouco assim, como que distante de esse desejo imenso de viver a presença de Jesus e, ao mesmo tempo, confiar nessa infinita bondade que encantou tantos discípulos até formar o time dos 12 apóstolos. Estamos vivendo um tempo aí de tantas dificuldades nos meios sociais. Vamos prosseguir orando, pedindo a presença real de Jesus no nosso meio, Ele que é o príncipe da paz, que traga a paz, a concórdia, o amor, o perdão tão necessário nos dias atuais. Vamos renovar nossas orações a Deus pelos nossos irmãos, os enfermos, os profissionais da saúde, as pessoas que nos pedem orações, tudo aquilo que está dentro do nosso coração, ainda nesse espírito natalino. E que desça sobre todos e cada um de nós a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.